Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje é os highlights, são os melhores momentos das partidas profissionais de CS. Caso você curte esse quadro aqui no canal, não se esquece, se inscreve aqui no canal, sua inscrição é muito importante para a evolução do mesmo aqui na plataforma. Seu like mostra pro YouTube que você curte demais esse estilo de conteúdo, fechou? Deixa de enrolação e vamos pro que importa, são os melhores momentos. Bora lá. Tô muito bobo, cara. E o USP? Next, encontrado pelo Venonzeiro, eu acho que ele viu o double hold no campanário. Pô, sem somzinho. Ah, vamos de música enquanto. Não é possível, né, mano? Sempre bota no minuto mesmo. E 10, o do mal é o primeiro jogador a botar a cara aqui no meio. Quero ouvir o barulho da USP, Juca. Vem andando a 00 Nation em direção ao bomb site da A. O NQZ tem smoke e também tem smoke o Coldzera. Então, existe um mundo que a gente fecha aqui a biblioteca e talvez areia falsa. Vamos ver. Qual que é a ideia dos caras? Já veio a da areia falsa. Beleza. Split por enquanto. O Lato indo pelo um canto. Coldzera pelo outro. Os jogadores se juntam. Querem ir em direção à base CT. Já viu? Dá uma olhada ali por ali o Short e também o Niton. Opa, do mal e Coldzera encontrados de lado. Deu uma pinada no Short. Coldzera garante a primeira kill da 00 Nation. 4x4. Vem em direção ao bomb site da B. Só que não tem ninguém pra vir suportando pela banana. Vai ser os quatro jogadores pela base. Faltam só 20 segundos, atenção no relógio, Coldzera vai passar olhando a piscina, deletado pelo Destiny, que leva 2, 3, só sobrou o Lato, 1x3, caiu pro Destiny. Next pai agora tá feliz, né? É, com toda certeza, velho. Next, deletado pelo Venonzeiro, tentou bater de novo, leva o Lato. Nossa, também. Venonzeiro, hein, caramba. Ele é muito bom de mira, mano, tem que ficar ligeiro com ele, velho. Coldzera botou a cara, foi finalizado pelo Destiny, tinham dois jogadores no pezinho, agora esquisitou pra gente de vez. 2x5, não vejo motivo pra ir, até porque o do mal não tem dinheiro. O NQZ pode dropar uma AK e seria uma compra suficiente pra gente se eles guardarem essas duas armas, né, Ju? Muito tempo e gastaram muito utilitário. Lato vai sair do campanário, junto com seus companheiros. Lato pega o primeiro jogador, Venonzeiro no Kogu, pegou um no NQZ na troca. Destiny já vem rotacionando, vai tentar encontrar o ângulo, furou a smoke! Trocado. O trader de elite, Bruno Rebelato. Lato. Sempre é o caça e calculadora, né, Dan? Chega sempre somando. Não vai ser apenas uma e nem duas. Vão ser 5 facas para 5 ganhadores diferentes. E para você participar desse sorteio, basta depositar no keydrop.com utilizando o cupom ARTS, o melhor site de abertura de caixas. Deposite qualquer valor, ganhe 10% de bônus e 50 centos para abrir sua primeira caixa de graça. Site 100% justo, variados métodos de depósito e preenche o formulário na descrição. E pronto, já estará participando das 5 facas do sorteio. Boa sorte a todos. Vem a banguezinha, Destiny não fica cego do mal, vai olhar ele, deleta o jogador. Falta no 30, agora é hora de acelerar. Pega o Lime, pega o patinete da Uber e vai. Batizou no bomba, hein. Olha o espaçamento um. Trade, velho. Exato, exato. Do mal vem em segundo, pô. Vai queimar o Short, finalizado. Ainda tem tempo pra plantar a bomba, 3x3 e bomba no chão. Era o nosso time, velho. Redomínio, acelera, lido bem pelo Cold, tiros bonito. É só não errar agora. No chat, acho, hein? Não será pode não? Deixar o Hardzão e o Niton sair do bombsite com vida, hein? Nex pega mais um, só sobrou o Niton, 1x3. Não deixa ele sair com vida, não deixa ele sair com vida. Tira W. Não sai mais, pô. 9 já fechou, já não sai, não sai. E o 9 já. Boa, 8. E o time da Paquetá tem controlado bem o financeiro, né? Olha isso, morreu. Incrível eles ainda ter dinheiro. Não, Júlio, aqui no meu celular tá pareado AirPods Pro número 5. Juro por God. Calma aí, véio. O Pro é o pequenininho. Aí, é o de ouvido, só que é o Pro segunda geração. Então aí depois a galera fala, Zeus, onde você gastou seu dinheiro? Na Apple. Na Apple, exato. Ó, e vamos dando show, hein, cara. NQZ consegue pescar 2, 3 jogadores no meio. Que roundzinho tranquilo, a gente parou a mira. O que caiu de AW eles não tá entraram, escrito. Eles entraram na nossa mira. Todos os piques dos caras foram pra cima da gente, velho. Perfeito. Pique da 00 Nation, inferno. Eles escolheram começar de CT e a gente vai punindo demais. São 12 rounds e o placar é 10x2 no favor da 00 Nation. Nossa. Ainda vai pro Lato. Nossa. Não dá, trocar com o Lato de frente. Apanha, é rapaz. A gente tava chegando no rolê, os caras já estavam indo jogar na rua e apanhando. Que isso, exatamente. Velho. Cara, melhor é o Dead. E eles te vendem o combo, né? Então o Dead falou, vocês me venderam uma garrafa de vodka, o que vocês acham que vai acontecer? Os caras são alta rotatividade. O NQ vai passar pro bomb. Zero. Que isso, 4x3, insano.
Jogar do caminho de round, nossa, no, de rato num round desse. Pega o primeiro, pega o segundo. 12-3 é o Ralf, senhoras e senhores. Meu Deus do céu. 12-3, equipe da 00 Nation batendo meio. Encontrado ali o nosso primeiro jogador. Caiu o NQZ, enquanto isso no bomb site da B. O Kudzeira vai tentar brigar com ele. Lato vence o duelo contra o Short no caminho de rato. Cai todo mundo da 00. Pistol da Paquetá. Quarto ponto deles. Acabou as férias já ou não? Pô, só queria ouvir o joguinho. Também. Já mandei mensagem pra eles lá. Nossa, tá, olha isso, moleque. Coisa linda que olha vai fazendo forte, do mal, né? E o Lato no bomb site da B. Pegaram será dois jogadores de 5-7 Eagle. É. Não sei. A gente perdeu os dois pisos, mas ganhou o primeiro Force, pelo menos, né? Verdade. É, eu acho que eles devem poupar uma pro Hardzão sair aqui. Não, não tem flash mais não, mano. É, round tá muito bom pra gente, velho. É só não errar muito, velho. Pode até errar um pouquinho, mas não muito. Como o tiro correndo ali, o Destiny... Ainda, né? Coldzera ainda com 6 de HP, o NQZ ainda não foi spotado, hein? Atenção, hein? NQZ derruba. Caralho, um, Conte pega outro. Tá. Uma kill pra cada. Ele e o do Malton praticamente abraçados aqui no bomb site da B, aonde vem a execução da equipe TR. Lato, ficou anti-flash, vai botar a cara, botou a cara, escorregou um. Ficou barato demais, é 3x3 e a bomba no chão. Ficou bem esquisito, hein? Hoje tá bem posicionado, então sabe que tá tudo pro bomb, velho. Simples assim, banana zero, quem que é tu? Next, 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 aí. Nossa, parece que ele tá vendo, né, o Nex? Tu viu aí, acompanhando a mina, que doideira? Bonito. Olha a noção do Nex ali. Só sobraram dois players TRs, o Venomzera em cima do off-angle ali. Vem a bomba pra cima do Radzão, né? Os dois com a HP no vermelho. Coldzera. Nossa. Grudou. Ai, meu Deus, não conectou o primeiro tiro, ele escorrega os dois e vai defusar a bomba a tempo. 15-4, 1x2 do Cold. Muitas mesmo. Vamos ver a execução da Paquetá pro bomb site da A, tentando se manter vivo no jogo. Vai ser muito difícil pra eles. Nex, off angle. Encontrou o short, segurou o spray de fama, mas quase que ele derruba a bomba, mas não. NQZ, 1x3, não precisa vir, não precisa ter agonia de fechar o mapa agora. É um time forte, eu acho que é um favorito. Legal ainda. Ó, se jogar o que vocês estão jogando hoje, eu falo que amanhã vocês ganham de menos de 8. Caralho, o nível que vocês estão trazendo, o nível que vocês estão trazendo hoje tá muito bom. Então, o nível alto. É o 0-0 que eu quero ver. Sendo muito sincero. Vocês sabem que eu não amo vocês, mas não fico de mimimi, né? Não, então, lógico, tá. Esse aqui é o 0-0 que eu queria, que eu torço de ver. Tá um CS bonito, trocado, inteligente e colocando ritmo quando precisa. É. A Sharks hoje jogou legal, mas que nem. A Anubis. Pô, se for a Anubis é meio foda, tá ligado? Eles jogaram muito bem a Anubis. Mas já Inferno, vocês passam. É um 2x4 no bomb site da B. Kudzeira furou o smoke, pegou um de graça. Já bota a mira na entrada do bomb. Olha Lato. Isso, moleque. Junto com a ajuda do Kurt, leva mais um jogador. Poxa. Só sobrou o Venom. 16x6, 0-0 Neixou. Fecha o primeiro mapa. Bateu, hein? Bateu a nossa bet, é real. Dupla HE no Nex, não mata ele. Agora sem um HS, o NQZ garante a trade. Na smoke, pura sorte, aparentemente. Kudzeira vai tentar spamar o Hardzão. A smoke parou em cima do bomb site, mas tudo bem, vamos ter que matar todo mundo agora. Do mal, abriu a contagem levando o Niton. O short conseguiu garantir uma e foi finalizado. Venomzera 1x2, ele pega, nossa, o primeiro e pega o segundo, garante o clutch. 1x3, na verdade, pro Venomzera. Caralho, quanto é que será, moleque, que ele vai vender isso daí, moleque, num leilão? Vou fazer um leilão, mas é causa beneficente. Virado. Virado demais. 3x4 agora, a equipe da 00 conseguiu garantir mais duas. Só meu sobrou o Radzão. Ju, deu tudo certo, a gente guardou a arma do round passado, parece que vai dar bom, velho. Perfeito, adultos, pô, adultos. Ardzal, sozinho, de Mac 10. Cadê a arma? Não viu parar na gente? Cadê a arma, mano? Cadê os rifles? Por favor, Coldzera, sem errar. 0-0, sem errar. Ardzão, por smoke, pega um, deletado pelo Lato! Só uma flash pode tirar o corpo dessa posição, ele faz bastante barulho, beitou o tiro, pelo menos o short tá vindo correndo, NQZ ficou bom, pegou uma kill. Acabou caindo o Cold, NQZ. 3x3 agora, cadê o suporte? Cadê o suporte do mal? Chega rápido, chega somando, já apareceu no bomb site. Vai pro repique, NQZ, não cai, continua vivo nosso Alper, ele repique, leva o Nibon. 3x2, vantagem da 0-0. Nuzé! 20 segundos, não consegue pegar o NQ, moleque. Porque não tem uma molotov. Como? Vai entrar no bomb site, NQZ, um porradzão. Troca de AWP por uma AK. Vai brigar com o Destiny. Ganhou o round sozinho, NQZ, velho. Tinha, eu dou uma robô aqui, ó. Mas tá bom. Tipo uma banana da inferno. Tem que ter o controle ali, não tem jeito. Você quer controlar a banana? Não sei se eu quero controlar a banana.
Não Feronzeira sei. Conseguiu pegar duas kills. Equipe da Paquetá vai voltar. Cai mais um duelo do mal. Só o Lato e o Coldzera pra salvar a gente agora. Cold, pega o primeiro jogador. A jogada vai ser pra cima do Lato. Ou não? Não, voltam os jogadores pela base em direção ao movimento da A. O Coldzera explotou o primeiro, que é o C4. Vamos ver se ele consegue tirar a bomba. Não, o Niton guardou. Muito safe, jogador planta escondido. Encontrado, Coldzera de Galil. 1x3. Faltava ele acertar esse spray, né? Lato não vai brigar, é o terceiro ponto na partida. Eu acho que não vai vir bang não, Ju. Acho que é contato mesmo, viu, é, velho? É, contato foi. Eu acho que o Nex vai ficar vendido aqui. Acho que ele não. Eu acho que não, velho. Nex pega o primeiro jogador, espera o Venonzeira vindo cobrar, garante a segunda Olha kill. Olha esse moleque, mano. Olha esse moleque jogando. Detalhe. Nex é muito bom, entrou velho. Muito tomar bem, entrou muito um bem. Ponto de dano. Não tomou um tiro. Niton queima na Molotov e é finalizado pelo MQZ. Nossa, parecia que ia tiro dele, hein? Só sobrou o destino. Oh. 1x5-0-0, volta a pontuar? Garante o quarto ponto ou é clutch do destino? Pô, se for clutch do destino, eu sou uma gaivota. 10 de vida, né? Mas que isso, mano? O NQZ ter derrubado os jogadores ali no final do round deu uma ajudadinha pra manter a economia da Paquetá controlada. A C4 é derrubada. Faltando 1:20 ainda. 11º round, equipe da 0-0 spota a bomba e agora roda todo mundo pra B. Cadê o jogador pegando o hardzão? Conseguiu o Lato, garante mais uma. Niton na segunda trade dele. Coldzera vai agressivar, vai ficar safe. Fica safe, Niton defende. Ai, pecado! E o Venonzeira largando a C4, acerta o tiro no Cold. Destin já sabe onde o NQZ tá. Escutou ele correndo. A NQZ acerta o tiro. Acerta o segundo! Que isso? Olha esse moleque, mano. 16 kills, né? Capitão da Paquetá vai tentar passar meio. Deixa em uma câmera só parado. Obrigado. É o QQ do Observer. O QQ do Observer. Não consigo levar o segundo. Vou dizer, cai pras mãos do Destiny. 3x2, vai ter que brilhar. 3x3, na verdade. Nex tá vivo ainda. Vai espotar o Destiny atrás da madeira. Tá encontrado e finalizado. Só sobrou o Niton. 1x3 pro Opera da Paquetá. Parceiro do Latino, né? Derruba o Lato. Derruba o Nex. NQZ, troca ele de coach. 7x6, 0-0. Não vai pedir um beijo, não, né? Jamais. Tá, não, só pra ver se. Caralho, eu quase cuspi a água, Rana. Sua boca não tá seca. Coldzera. Short vai dando distância, vai conseguir varar o Nex, se não me engano. Vence o duelo de AK contra MP9. A bomba vai pro chão, 0-0. Vem pro retake no último round. Em desvantagem, só temos um defuso nas mãos do Dudu, Juquinha. É, tá bem esquisito esse round. Eu acredito que a Paquetá vira na vantagem, mas eu acredito muito que a gente vai ganhar o pistol, velho. Muito bem. Bora. Juquinha, o Kaique pediu pra tu pedir pros caras deixarem jogar, a gente jogar com som esse pistol. Já manda mensagem pros caras colocar o som no pistol. Quando você conhece o pessoal da produção, né, Kaique? Fala, rapaziada, tudo bem? Tem como colocar o som no pistol? Alguém vai furar smoke? Tem alguém marcando? Furaram smoke, a gente tava marcando. As kills saem uma pra cada lado. Hoje, pelo menos, a gente teve cover, né? Mesmo matando o Cold, a gente teve cover, né? Era um dos nossos maiores problemas, né? Esse plant de terra aí. Ah, vou dar mais uma mordida no lanche, não tem como. Chegou. Nossa senhora. 1x2, Lato. Ficou no aberto, tirou a cara, tira a cara. Lato, sem bala na Glock, ele tira a cara e recarrega. Hardzão tem defuse kids. Lato, espotou os dois jogadores, puxando ele, pegou o primeiro, não pegou o segundo. Venonzeira pega o defuse, defusa a bomba. Caralho, a 0-0 não converte pistols, nenhum dos quatro pistols. Rambush pro Latinho poder passar pelo fora. Nex cai. Tentando defender a rampa. Parece que a 0-0 não vai perder tempo. E já prepara uma execução bomba sair da Beijo. Eu gosto, hein? Eu gosto. Mesmo perdendo esse primeiro player aí rápido. Coldzera é trocado. O Zelão gorou o jogo do Nex também, né? Nunca vi ele jogar mal. Caralho. Eu peço desculpa. Pegar, a gente foi pegar a quarta kill do round, velho. Quarta ou quinta kill do round. Esse. É, tá bem, escrito, bem esquisito. É. E o NQZ vai pra cima com essa W? Ai. 11x7 é o placar, a equipe da 0-0 não vai poder comprar de novo, vai até... O NQZ vai fazer a primeira ponta de contato aqui no corredor, enquanto o resto da equipe vai pro bombsite. Nex conseguiu sentar o plant, NQZ e Lato defendem ele. Ó. Oh. Belo tiro do short, derruba o NQZ, 3x3 agora, bomba no chão. Caralho, que tensão, moleque. Ah, round tense, fiquei em silêncio até por isso. É verdade, Nex leva um, é trocado do mal, Nex pega outro! 1x2 e o Nex pega o terceiro dele. 3 kills do Nex e o oitavo ponto da 0-0. Que o nosso. É real.
Ah, execução A, fake, ó. Corrida B, não é? Nossa. Tá no smokezinho de cimento. Se não zera pra contar, pegando do mal, a gente vai splitar a bomba 7 da B. Tem dois jogadores nossos vindo pelo meio e dois pela escada. Somália, um pouco perdido no mapa, não sabe quem observar. 22 kills pro Veninho, moleque. Nossa. Vai furar a bola, toma NQZ, tentou spamar, conseguiu garantir a trade o Nex. Cai o Nex, cai a C4, cai também os jogadores da B, só sobrou o Cold, 1x4 pra ele, ele pega o primeiro de Tech 9. Conseguiu pegar o Maca agora. Paquetá com grande chance de pegar o 15º, Niton vem e finaliza o jogador de lado. 15-8 é o placar a favor da Paquetá. Beleza, vencemos dois duelos cruciais pro começo do round. 9Z13, fluxo 6, por outro lado. Ganharam o pista, então. Se ganhar esse round, a gente faz mais um ponto. Boa. Hardzão, bem posicionado debaixo da favela. O que era um 5x3 virou um 3x2. Atenção no round. A Paquetá com a primeira chance dele de fechar o mapa. Deletado, 1x3 para o Destiny. Ele pega o primeiro jogador. O Coldzera não tem HP, atenção. É praticamente 1x1. Acho que ele escutou, né, o Coldzera. Aí, o NQZ deu linha lá pra A. Eu já não quis nem saber. Olha no som do Cold, velho. Caramba, velho. Vai estrefando o Cold, acabou pisando, o Destiny vai pegar ele. Boa. De costas. 1x1, Destiny contra o NQZ. Se ele... Tem smoke, hein? Ah, não é possível, mano. Vai defusar direto o Destiny. O NQZ spama, mas não consegue finalizar o jogador. Boa, 16-8, Paquetá. Nossa. Empata a série em 1x1, senhores. Teremos um tá terceiro bom. Mapa. Tá honesto, bom. Mesmo jeito que a gente dominou eles, né? Fechado, vamos ver a entrada da Paquetá em direção, vamos sair da B, Lato deu cabeçada, foi finalizado pelo Venonzeira, Coldzera jogando no cimento, 5x3, equipe da 0-0 em desvantagem agora, chega somando ali pelo cimento, Coldzera garante uma kill, NQZ leva outro, Coldzera conseguiu tirar o plant, vai estrefando com a sua ult, não deixa ninguém grudar nele, sai atirando, ele NQZ garante outras, só sobrou o destino, 1x2. Não é possível que a gente vai tomar outro clutch, né? Não, não é possível. Vamos, caralho. Só quando precisa. Só quando precisa, hein. Sobe e desce. Bom, bom. Sobe e desce. Lato. Garante uma kill. 2x3 agora. Hardzão conseguiu cobrar ele. Duas AKs contra duas famas e um MP9. Cai o Nex, agora ficou esquisito. O Coldzera é obrigado a vencer esse duelo, ele vence. Hardzão pega um 1x1, do mal tá super longe, faltando 10 segundos. O Hardzão vai ter espaço pra plantar a bomba e se reposicionar. Do mal. Vindo pela rua. Hardzão bota a bomba em direção ao banco. Ai, mano. Que close, velho. Que close, que close. Nex pegou um. Caiu pras mãos do Niton, o Hardzão bota a cara, leva um, mais uma trade. 3x3 agora, cai o NQZ, cai o bomb site da A. Equipe da 0-0 sobe toda pro bomb site de cima. Trava a transmissão, Somália, tira da câmera. Nex, garantiu a primeira kill, Venonzeira troca. 4x4 agora, NQZ marutou. NQZ marutou, vai pegar o Venonzeira de lado enquanto derruba a bomba no bomb site. Só sobrou o Hardzão. 3x3, alô, pessoal da transmissão. Vamos pagar a conta de internet aí, tá cada vez mais feio. Niton com essa W. Pra pegar o Niton ali. Não sei se ele tá ganhando. Tomara o Coldzera, garante duas kills. Coldzera chega somando com mais uma. Só sobrou o destino e o short. Juca, 5x2. Short vai tentar alguma coisinha, né? Mas Cold é bom nesse pular. Vamos tirar essa AWP, pegou a W, por favor, molecada. Ó. Por favor, tira essa W, mano. Vai pra... Nice, beleza, beleza, tirou, Somália. Tirou. Relaxa. Boa troca, tá valendo. Vamos, 6-0. Vamos fazer o sexto. Vem explosão na Paquetá em direção ao bomb site da B. Os caras já estão furando o sapão e o cimento. Garante a primeira aqui, a equipe da 0-0. Coldzera no bomb site. Teve espaço pra jogar. Braço redondo. Niton, deleta ele. Cadê a troca? Veio, é o Nex de novo. Trader de elite da Overpass é o Nex. Planta a bomba. A Paquetop. Nex rotacionou super bem. Só sobrou o short. O
puxado e finalizado. 4K do Nex, 6x3 é o placar, senhores. Uma coisinha de cada vez. O Cody tá preso no cimento. Ai, que time, velho. Tá bom, tá bom. Pegou uma antes de morrer velho. Tá ótimo. Tá ótimo. Só sobrou o Hardzal. Tá muito rápido esse jogo, cara. 7x3. Tá muito rápido isso daqui. Nossa, cego, falei. Ah, ele morreu ainda. Achei que ele não ia morrer. O cu é muito bom. Vai tomar no meio do seu cu, Juca. Ah, não pode, meu irmão. Abre a contagem, Hardzão. Mano, tipo assim, tá triste assistir o jogo porque o cara perde muito aqui, eu não consigo entender o que tá acontecendo, velho. Lato. Pegou os caras no fundo. Ah, NQZ acaba errando o tiro saindo do banheiro, não tem problema. Lato continua aqui cravado. Acho que ele puxou uma granada e foi morto na hora que ela tava saindo da mão. Oi, só sobrou o Nex dentro do bomb sentar e o Coldzera super avançado na B. Nex. Pega o primeiro de graça, recua. Não tá tão ruim não, viu? É, um 2x4 dá pra ganhar, hein? Dá pra ganhar. O time da Paquetá bem distante ainda. O Cole tem muita informação da Semestre. B. Nex. Espotou o Hardzal. Pega o jogador de graça. 1x2 pra ele. Ele pega mais um, só sobrou o destino. 1x1 dele contra o Nex. 19 kills no Ralph. 19 kills no Ralph. Bora, Nex. Joga de futebol. Vai pra cima. Espotado o Destiny. Coldzera vem nas costas. 1x1. Que bala do Destiny, mano. Ai, que pecado. 2 de vida pro Destiny. Ai, não. Caralho, que susto. Era 2 kills na ganha. 12x3. O Burger da Sadia. Paquetá de CT agora na Overpass. 0-0 Nation vindo por uma batida a fundo. Vai rolar exec de granadas em direção ao bomb site da A mesmo. Coldzera. Coldzera não. Coldzera tá com uma smoke. O NQZ tá com 3 bombas que aparentemente deve ser uma Molotov Smoke Flash. Do mal troca o Venom. Equipe da Paquetá vem batendo aqui no fundo. NQZ e Coldzera vão botar a mira juntos. O jogador da Paquetá cai pras mãos do Cold. Bate 3. Paquetá ganhou a B já. Já subiu todo mundo. Nossa, moleque, caímos na mira, Dan. Caímos na mira do Somália também, né, mano? Moleque, ele não conseguiu pegar uma kill, velho. É, a câmera é só o cara morrendo, velho. É surreal, velho. Moleque, olha isso, o Observer não pegou uma kill das 5 que teve, velho, no fundo. Da 0-0 com muita cautela, não querem deixar escapar essa vantagem tão grande de 10 pontos, cara. É, não pode, né? Não pode deixar escapar, tá maluco. Destiny, pega o NQZ. 3x4 agora, foi spotado e trocado ali o jogador que não consigo ler o nome. Opa! Calma. Tá difícil. Tá esquisito, tá bem ruim. Vamos ver o Lato, né, jogando esse 1x2. 20 segundos só, né, Dan? É, mas não é difícil pra ele não, viu? Olha, ouviu de cima, mas pega, não é, beleza. É, tá bom. 14x5, pontua Paquetá. Ah, estou sentindo. O povo vai achar que eu sou cagado de rico aqui, pouco sabe. 14x7. Equipe da 0-0 vai tentar explodir? Não. Cai o Lato pras mãos do Destiny. 4x5 agora, a gente tem somente pistola, os jogadores vão bater. Consegue spamar smoke? Deu bastante dano na gente? Não, tranquilo. Coldzera na smoke, de P250 ele pega o short. É improvável, mas não é impossível. Olha a flash do mal, consegue trocar. Nex pega mais uma kill, Somália não. 3x2. Molecada, levanta a mão, faz a Genkidama. A 0-0 precisa desse 15º ponto. Espotado. Espotado e finalizado. Que Nex isso? Double tap de P250. 3x1 agora, Nitor tá de AWP. Como foi? Toma. NQZ. Consegue pegar o short. Hardzal. Marcando o fundo. 0-0 pegou a primeira kill. Juquinha, a porta da garagem já está aberta. Mas é só levar o carro pra casa sem bater.
Exatamente. Como diria nosso querido Olavo Napoleão. Coltzera botou a cara no fundo, deletou o Hardzão. Venceu o duelo, a vantagem era toda o Hardzão, pixel mais fácil pra ele, né? Mas o Coltzera garante aqui. 5x3 agora, mais um jogador spotado. Coltzera vai dando um obrinho ali pra cima do Niton. Flash na cara desse jogador completamente cego. Alguém cobra ele logo. Coltzera garante mais uma. O do mal pega o quarto. Só sobrou o destino. 1x5, 0-0. Fecha a partida em 2x1. Acabou. 16x7 na overpass. Honesto, hein? Honesto esse MD3. O Zelão, o que tu achou? Demais. Sabe quem achou honesto? Léo Catuzzo, que entrou no menos 6,5 em vocês. Menos 6,5, moleque. Caralho. Quanto que foi essa aí? Quanto que foi essa odd? Fala pra nós. Vou chutar uns 3. Será que não? Pô, aqui, o último que eu tô vendo, menos 5,5, tava 2,77. Deve ser isso daí, 3x, isso mesmo. 3x, é. Maravilha. 0-0 Nation parabéns, vence a partida por 2-1. Caramba. Ó, eu vou falar uma coisa, lindo jogo da Paquetá. E aí, gostou dos melhores momentos de hoje? Não se esquece, as estatísticas estão aqui para você analisar. Pausa o vídeo caso você queira ver e acompanhar tudo certinho. Sua inscrição e seu like aqui embaixo é muito importante para a evolução do canal. Te vejo no próximo vídeo. Fui.